Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos e bem-vindas a mais um vídeo para o nosso canal. Meu nome é Yara, mas você está no espaço da vovó Yala. E hoje a vovó Yala veio compartilhar com vocês, pessoal, essa receita refrescante para esses dias quentes que nós estamos passando aí. E peço a vocês desde já, se gostarem, deixe o like de vocês, pessoal. Isso fortalece o espaço da vovó Yala. E se gostarem dos nossos conteúdos, quiserem nos visitar, deixa aí sua inscrição, tá bom? Vamos crescer aí esse castelo. Beijo, pessoal. Bora lá conhecer a nossa receita. Os nossos umbus, pessoal, já tá aqui bem cozidinho. Vocês conhecem essa fruta? Mostrei ela crua. E agora nós vamos para o processo de peneirar isso aqui. Gente, o sorvete disso aqui, o doce, a geleia, o suco, como eu vou fazer agora, que estamos com muito calor aqui na Bahia, tá muito quente. Tivemos muita chuva, pessoal, e depois da chuva veio todo esse calor. É uma delícia, né? O sorvete, então, é maravilhoso. E nós temos umbus aí, pessoal. Tá na época de umbu, né? Pelo menos aqui na nossa região, tá na época. Esse nosso amigo tem um sítio e no sítio dele tem bastante umbu. Lá na fazenda nós também temos, até já mostrei o pé pra vocês, mas é um tipo de umbu diferente. Se eu não me engano, é umbu cajá. Fazendo todo esse processo, nós vamos para o processo de peneirar tudo isso aqui, com casca, com tudo, pessoal. Tirar todo o caroço, né? Passar pela peneira ou com a mão mesmo, com a mão bem lavada, você tira todo o caroço e leva isso aqui para o liquidificador. É o que eu vou fazer. Vou lavar bastante as minhas mãos agora e vou mostrar para vocês como é que eu faço aqui na nossa casa. Vou tirando toda a polpa do umbu com as mãos, separando a polpa do caroço. Eu acho mais prático e mais rápido e você aproveita mais a polpa, né? Você vai fazendo isso, que como tá bem cozidinha, ela vai soltando das suas mãos facilmente, né? E você aproveita mais a polpa. É dessa maneira que eu faço aqui, não descarto os caroços. E vou fazendo esse processo aqui, ó. Você vai fazendo aqui com calma. Cozinha, pessoal, culinária, é você ter calma, paciência. Não adianta você fazer nada com pressa, que pode não dar certo, né? E aqui, ó, você vai fazendo isso. Vai jogando aqui, que aqui depois você vai lavar esses caroços para aproveitar mais ainda a polpa. E vamos fazendo isso. Quando eu tiver feito todo o processo, nós vamos continuar. Bom, coloquei, né, tirei todos os caroços, coloquei um copo de água aqui dentro. E agora vou para lavar os caroços. Pessoal, vocês têm que aproveitar tudo, né? Esse umbu aqui foi cozido e aqui você peneira, né? Aproveitar mais um pouco do que você tirou. Agora o que é que nós vamos fazer? Nós vamos liquidificar isso aqui. Você pode estar usando tanto ele liquidificado sem precisar peneirar, como vocês podem primeiro peneirar e depois liquidificar. Eu vou liquidificar com tudo que está aqui dentro, né? Com a casca, já tirei os caroços. Verifiquem se realmente todos os caroços saíram para não dar problema no seu liquidificador. E vamos bater isso aqui, pessoal, com leite. Né? Se vocês quiserem estar utilizando leite condensado, fica uma delícia. Mas nós estamos aqui um pouco, eu, né, pelo menos, estou em uma dieta, então só vou estar utilizando leite integral, né? Leite integral e açúcar. E vamos lá liquidificar isso aqui para fazermos esse delicioso, essa deliciosa umbuzada. É bem refrescante, viu, pessoal, para essa época de verão. A nossa umbuzada, pessoal, já foi toda liquidificada. Eu passei com casca, com tudo. Só retirei os caroços, como vocês mesmo viram aí, né? Observaram aí. O que é que nós vamos fazer agora? Olha como ela fica grossa, bem grossa. Por isso que é importante o processo de cozimento dela.
Se vocês não quisessem peneirar, não tinha problema. Poderia estar usando ela assim mesmo. Você vê que o que vai ficar aqui é muito pouco. Se você for fazer um sorvete, né, eu aconselho a vocês a não peneirarem. É, deixa o sorvete bem cremoso, né? E aqui agora nós vamos peneirar. Aqui não tá com açúcar, não tá com nada. Aqui só temos a polpa cozida com água. Mas eu botei pouca água, porque o umbu, ele solta água, pessoal. Ele solta água, você vê que ele tem facilidade em peneirar. Vou reservar aqui e vamos peneirar tudo isso aqui. Umbu todo peneirado, como vocês podem ver aqui, pessoal. O resíduo que fica é insignificante, né? Eu peneirei só para vocês verem mesmo, porque quando eu faço, eu não costumo peneirar. O que é que nós vamos fazer aqui agora? Nós vamos voltar isso aqui para o liquidificador com leite integral. Você pode estar utilizando leite integral, leite sem lactose, leite desnatado, semidesnatado. Eu estou utilizando leite da fazenda, aquele leite fresco. Vou estar utilizando meio litro de leite. Se vocês quisessem estar colocando aqui também leite condensado, fica uma delícia também, pessoal. Mas, como eu falei, eu tô aí evitando uma série de coisas. Então, como eu tô fazendo só pra mim e pra meu esposo, eu estou utilizando só o leite. O leite integral. E vou colocar a quantidade de açúcar. Fica muito a critério da quantidade de polpa que você vai estar fazendo. Vou acrescentar 3 xícaras dessa daqui, que eu não sei de quantos ml é, meu esposo vai deixar aí, de açúcar. Aqui tá, pessoal, a nossa umbuzada. Rendeu bastante. Pessoal, tá maravilhosa. Porque tem pessoas que fazem ela. Eu gosto muito dela com leite condensado. Fica uma delícia. Mas ela assim também fica maravilhosa. O que é que eu vou fazer aqui? Vou distribuir, né, nas minhas jarras, levar à geladeira aqui, isso aqui, bem geladinho, fica maravilhoso como tá aqui. Usei 4 xícaras, que eu vou deixar aí a medida pra vocês, dessa daqui de açúcar, mas se vocês quiserem mais doce, coloque e vamos experimentar essa beldade. Olha a cremosidade disso aqui, né, fica realmente maravilhoso. Vamos lá experimentar, que delícia! Pessoal, com esse calor que estamos passando, é tudo de bom. Para quem gosta aí de umbu, faça essa receita, vocês não vão se arrepender. Uma delícia, meu esposo gosta muito. Peço aí a vocês, se gostaram do vídeo, deixe o seu like, pessoal. Visitar a nossa playlist, gostaram dos nossos conteúdos ou gostaram aqui do espaço da Vovó Yala, deixa a sua inscrição, pessoal. Isso ajuda muito ao espaço a crescer. Umbuzada feita com leite integral, açúcar e água. Umbuzada caseira. Muito bom, pessoal. Uma delícia. Beijos, pessoal. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.